see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Assiste o meu canal, tudo beleza com vocês? Olha aí, ó, aqui já é o pistãozinho mesmo, tá, pessoal? Aqui já é o pistão que eu vou usar, hein? É, galera, eu tive que afundar a cava aqui mesmo, tá? Porém, não vou precisar soldar a parte de baixo, porque o cabeçote, ele tem 2 milímetros, 2 milímetros de afastamento de válvula, né, em cada válvula. Então, nós estamos aqui com o cabeçote já prensado aqui, né? E já começamos aqui a fazer o squishzinho para 70, né? E já a gente vai mostrar para vocês aí como que ficou. E aí, galera que assiste o meu canal, olha aí, ó. Olha aí como é que tá ficando ali. Agora já vou pegar aqui, pessoal, na instalação da Full Control, tá? Já tá aqui na minha mão o chicote, né? Aqui a parte do módulo aqui. Olha aí, galera, já coloquei a balança no local aí, ó. Dois amortecedores. Agora eu vou daqui a pouco lá buscar a caixa de direção e tem que arrumar uma porca daqui também, ó. Né? Arrumar uma porquinha daqui também que perdeu, né? E aí a gente vai colocar essa caixa de direção e botar no chão, né? E aqui, ó, aqui já tá praticamente concluído, tá, galera? Aqui já tá concluído praticamente, tá folgado aqui. Entendeu? Mas só montar mesmo. Tô esperando uma peça chegar aqui pra mim finalizar. Entendeu? Mas de resto tá tudo finalizado. Já fiz teste. Comando do Rick da Alto Giro. Né? Tô com esse comando aqui. E como eu falei desde o início, nós vamos testar esse comando. Né? Vamos testar esse comando aqui. E seguinte, pessoal. Se eu não gostar do desempenho, às vezes pode ser que fique bom, às vezes pode ser que não fique da maneira que eu quero, né? Taxa tem, cabeçote filé demais mesmo, muito top. E vamos fazer o acerto na full, né? E aí a gente vai ver como é que vai ficar, né? Vamos ver como é que vai ficar. E sei lá, galera, o que vocês acham? Olha, mudei o esquema aqui, né? Eu iria usar dois flanges desses daqui, porém eu mudei, tô usando só esse daqui e um de 2 milímetros, né? Mudei o esquema aí, galera, mudei o esquema. Então, pessoal, olha, e aí? Olha, hein? Tá quase, hein, pessoal? Só tô
esperando a hora aqui para poder eu dar um pulinho lá, buscar a caixa de direção. Eu não vou usar essa caixa de direção que está aqui, né? Vou botar uma caixa de direção nova, porque essa caixa de direção aqui já é velha, não sei quanto tempo já andou. E aí sim, aí nós vamos colocar as bengalas, né? As canelas no local e botar uma roda aqui só para deixar no chão mesmo. Que aí eu vou começar a fazer a parte da medida aqui do peito para poder recortar certinho. Vamos ver como é que vai ficar esse trem. Tá? Eu peço que vocês deixem o like aí, galera. Porque logo, logo, tá? Tô vendo esse protótipozinho chegando. Aí, galera! Olha aí como é que tá ficando o bagulho, olha! É, pessoal! Você tá doido? É muito sonho, galera! Ó, já tá aqui, ó! Já instalei a Full Controle. Tá? Já tá instaladinho aqui. Deixa ele aqui quietinho. Depois nós vamos desconectar aqui. Vou guardar o módulo. E agora vamos começar com o sistema da bomba. Eu tenho que travar aqui, talvez eu tenha que arrumar um esquema aqui para poder fechar essa parte aqui, né? Vou ver se eu fecho aqui e coloco a bomba aqui dentro. Ou vou ver o que que eu faço. Talvez eu boto uma presilha aqui, né? E agora, pessoal, é a parte das rodas, né? Que eu tenho que correr atrás aí de arrumar uma rodagem traseira. Que essa daqui é da Fan 125, né? Olha que não aguenta, né, pessoal? O estojo quebra. Então eu tenho que arrumar uma roda traseira de início. De início a roda dianteira vai ser essa daí mesmo. Eu estou cortando paralama aqui, né? Eu estou cortando paralama, fazendo um negócio bem maneiro aqui. E é isso aí. O que vocês acham aí, pessoal? Dá uma opinião aí. Agora vamos fazer a bolha aqui da frente também, né? Fazer a bolha aí na parte da frente. Eu acho que vai ficar bem legal, hein, galera? Aí, galera! Se liga só! Eu não contive, tive que colocar um motor no lugar. Vocês veem que ele tá solto ali, ó. Só que travei com a chave mesmo. Que eu quero tirar a medida do peito do motor ali logo pra poder fazer. Né? Olha aí, pessoal! O que que vocês estão achando? Eu ia finalizar o vídeo, mas antes... eu tive que fazer esse esquema aí, né? Olha aí, o que que vocês estão achando aí, galera? Como é que tá ficando o esquema? É, pessoal, eu vou até pedir pra minha esposa filmar aqui. Amor, chega aí fazendo um favor. Galera! E aí? Ó, logo, tá? Só tô precisando mesmo de algumas coisinhas a fazer, porque tá difícil de encontrar aqui, tá? Agora, eu preciso de encontrar uma rodagem dianteira, conforme eu tinha falado aí antes. Preciso de arrumar... Eu quero uma rodagem dianteira com freio a disco para me colocar. Uma rodagem traseira também. E... eu acho que só, tá, pessoal? E um TBI. Agora que eu tô me lembrando. Preciso arrumar um TBI para poder ficar top, né? E aí, galera... ah, pessoal, aí eu já tô doido pra ir logo, botar logo na pista, pra vocês terem a noção. Aqui eu coloquei, pessoal, só pra curiosidade mesmo, entendeu? Só coloquei só de curiosidade mesmo. Você tá doido, olha, tá até com vontade de querer andar, ó. Tá com vontade de querer andar, tá com vontade de andar já, galera. Nem bem subindo, tá querendo andar. Ó, o bagulho vai ficar diferente, pessoal. Negócio vai lá, Luan, diferente. Chama, Luan. Prancha aí. Falei, Luan. Traz. Prancha aí pra me ver, Luan. Quê? Prancha lá pra me ver, você sabe. Sobe lá, prancha aí pra ver. Dá? Vai. Fala, traz. Olha pra lá e manda trazer. Ó. Essa aí que vai ser sua, Luan? Eu não dou pé? Dá. Cadê, ó? Essa aí que vai ser sua? Tá, não vira de lado não. Tá bom, vê assim. Ele tá vendo que a moto, esse negócio, ele tá pegando, subindo, tá empurrando do lado. Mas é isso aí, galera, ó. Aguardem aí que logo, logo tem mais novidades. Vocês viram que foi um pulo bem grande já, hein? Ó, agora as tampas do motor também já tá pintadinha ali, só para colocar no lugar. Valeu, fiquem com Deus aí e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu, tamo junto.